Fala pessoal, tudo bem? Nesse vídeo eu vou ensinar a vocês a como importar produtos de pesca e economizar muito dinheiro com esse tipo de importação aqui dos Estados Unidos. Quer colocar a vinheta? Não sei, a vinheta é um negócio legal, né? A gente poderia criar uma vinheta nova, né? Não acha, editor? Não! Então nesse vídeo basicamente eu vou responder as perguntas que a gente mais recebe relacionada a esse assunto, tá? Então a primeira coisa seria, dá pra importar produtos de pesca? Sim, dá pra importar sem problema nenhum, gente. Esse tipo de produto, né, essa categoria de produtos aí pra importação, ela vai ser igual a qualquer outra, como brinquedo, roupa, qualquer coisa do tipo. Então sim, você vai poder importar isca, vai poder importar o carretel, linha, vara de pescar. Aí tem um detalhe, a vara de pescar só vai dar pra importar um tipo de vara, que é aquela vara retrátil, né? Que é aquela vara que... Como que é a vara retrátil? É uma vara retrátil. Coloca aí uma imagem aí, Azevedo. Foi uma imagem, uma animação. Que é a vara que vai dar pra diminuir ela, né? Geralmente ela diminui, sei lá, 4, 5 pedaços e fica, sei lá, de 1 metro. Até menos, fica lá, 80 centímetros, 60 centímetros. E aí sim dá pra enviar sem problema, tá? Agora uma vara, porque tem a vara que eles chamam de fly fish. Eu não sei como que é o nome, se é correto. Mas é uma vara bem fininha assim, que eles só ficam jogando a linha assim, tá ligado? Eles ficam jogando a linha assim. Aqui tem muito que tem rios gelados, né? Então o pessoal pesca nessa categoria, acho que é fly fish. Mas é uma vara que ela não é retrátil e ela tem, acho que, sei lá, uns 2,5 metros de comprimento. E esse tipo de vara não teria como importar, tá? Infelizmente. Mas como eu falei, outro tipo aí, carretel, iscas e coisa do tipo, dá pra importar. Outro detalhe muito importante pra quem vai fazer importação de materiais de pesca, né? É com a linha. Linha sim vale a pena importar, porém você tem que fazer o cálculo, tá? Porque a linha... Cara, eu acho que eu vou lá no depósito pegar uma linha. Espera aí. Tô chegando. Cheguei. Então, esse aqui é um exemplo, gente. Esse produto aqui, por exemplo, o cliente descartou porque ele não queria mais. Ele, eu acho que ele viu que não valia a pena, não sei. Mas é uma linha. É uma linha de nylon da marca Braid. E tem 2.500 yards. E aguenta até 50 libras. Então essa aqui é uma linha, eu pesei também ela aqui, ela pesa 1.14 libras, essa linha aqui. Então você tem que saber se realmente esse produto aqui vai valer a pena importar aqui dos Estados Unidos ou não, tá? Então você tem que sempre fazer aquele cálculozinho, ver quanto é que tá aqui, ver quanto é que tá no Brasil, pra ver se essa importação vai valer a pena. Mas, na grande maioria, eu posso dizer que 90% dos produtos, né, relacionados à pesca, vai valer muito a pena. Por quê? Porque eles são leves. Então a isca é leve, a vara de pescar é leve, o carretel, os carretéis que são os melhores, né, que são, sei lá, 50, 100 dólares, já são bem leves, não pesam nenhuma libra. Então, como são produtos leves e pequenos, né, você vai poder enviar aí pelo frete EPEC sem problema nenhum, até 4 libras, tá? Passando de 4 libras, você vai enviar pelo frete Priority Mail sem problema nenhum. Aí, como eu falei, da vara de pescar, né, se a vara, sei lá, ficar com 60 centímetros, 70 centímetros, dá pra enviar no EPEC ainda, porém, já é um pouquinho arriscado por conta do tamanho, tá? Mas, se for, sei lá, 1 metro, eu já recomendaria você enviar pelo frete Priority Mail devido ao tamanho, que o frete EPEC também, além do peso, também tem um limite de tamanho que não pode passar de 60 centímetros, beleza? Próxima pergunta que perguntam muito pra gente é onde comprar. Paulo, onde eu vou comprar? Não vou imitar minha sogra, né? Minha sogra vai ficar brava, né? Ai, Paulo, onde que eu compro produto de pesca? Assim que a minha sogra fala. Te amo, sogra. Então eu vou deixar aqui na descrição do vídeo o link, né, dos sites que mais as pessoas importam, né? Então tem, sei lá, uns 4, 5 sites que eu vou deixar aqui embaixo, que são os sites que têm os melhores preços, que vão aceitar cartão de crédito aí do Brasil, né, cartão de crédito internacional, e que também tem a maior variedade de produtos, tá bom? Próxima pergunta que fazem muito é: Paulo, eu preciso pedir plástico bolha nesse tipo de produto? Preciso pedir caixa dupla, coisa do tipo? Eu diria que não, tá? Eu não diria que não, por quê? Uma linha dessa aqui não tem problema estragar, isca não vai estragar também. O carretel, se você for importar também, bem provável que ele venha numa caixa, né? Sei lá, um carretel da Shimano, ele vai vir na caixinha dele. Não pede pra tirar da caixa, não tem por que proteger também. Se você comprar, por exemplo, um produto usado no eBay ou na Amazon, aí sim eu aconselho você pedir o serviço extra, né, de proteção com plástico bolha. Mas se você vai importar aí um carretel que tá na caixa original, se você vai importar a vara, né? Não tem tanto problema não, por causa que são produtos resistentes, né, feito pra aguentar. Então não vai ter esse risco de danificar no transporte, como se fosse, sei lá, um celular, uma caixa de uma boneca, alguma coisa assim, tá? Então é basicamente isso aí, gente, pra quem tá com aquela desculpa aí que quer ir pescar e pra falar pra mulher que tá indo pescar, é uma boa ideia aí você comprar os produtos aqui dos Estados Unidos, falar que tá fazendo importação, já compra uma bolsa pra mulher, compra um relógio pra mulher aí pra dar aquele agradinho, né, pra sua esposa, pra sua namorada, e já aproveita e compra esses produtos de pesca pra quem gosta de pescar aí no Brasil. Então é basicamente isso aí, pessoal, espero que vocês tenham gostado desse vídeo, pra quem tem alguma dúvida, deixa aqui embaixo nos comentários, se inscreve no nosso canal, que é muito importante pra você receber a notificação do YouTube quando sair nos próximos vídeos, deixa o like para saber que vocês gostaram desse conteúdo e é isso aí, vejo vocês no próximo vídeo.